Olá, eu sou o Marcos Gravons, que nós estamos aqui no Boulevard Shopping Nações para trazer para você todas as informações, é claro, de uma festa muito legal, que é o Happy Hour aqui da Rede TV Shop, recebendo os seus clientes, os seus amigos, os seus parceiros. E o local escolhido dessa vez foi o Rob Boliche. Você que ainda não conhece, venha conhecer. E daqui a pouco, é claro, você vai conferir muito mais dessa super festa aqui na Rede TV Shop. Uma parceria que tem dado muito certo também é da Rede TV Shop com a agência Limão. O André, a Carol estão aqui hoje também curtindo essa noite conosco. Uma parceria que tem dado muito certo, né, Carol? Isso mesmo, nós acreditamos muito na mídia regional. Isso por isso é uma parceria de sucesso. Verdade, a Carol sempre trazendo clientes também pra gente. Joga um boliche? Mais ou menos. Daqui a pouco a gente vai conferir de perto se realmente eles também são bons de boliche, porque de publicidade certamente eles são. Nosso Happy Hour contando com muita gente bacana. O Arthur, do Arthur Automóveis, está aqui. Trouxe as crianças para se divertir um pouquinho, Arthur? É isso aí, momento gostoso, divertido, e rever os amigos e ainda curte uma brincadeira legal aí com o boliche. Que bacana, muito obrigado pela presença. Arthur, do Arthur Automóveis, também aqui, é claro, na Rede TV Shop. E as nossas parcerias não param, é claro, de acontecer, né? E uma parceria bem recente nossa é com a Nova Ambiental Imóveis Planejados. Ricardo e a Ana conosco aqui. Boa noite, sejam bem-vindos. Estão gostando da festa? Estamos bem, estou gostando. E a nossa parceria, apesar de ser bem recente, mas já tem dado algum resultado, né? Graças a Deus, tem. Então você que está aí acompanhando a nossa programação sabe que Imóveis Planejados é com a Nova Ambiental. O Ricardo e a Ana, muito obrigado pela participação de vocês aqui hoje, tá bom? Nosso Happy Hour hoje, é claro, que está aí fervendo, né? Muita gente bacana, muita gente bonita, os nossos clientes, nossos parceiros que estão aqui curtindo a noite conosco. E nós estamos aqui com o seu Gilberto da Brumax, a dona Viviane também conosco. Tudo bem, seu Gilberto? Graças a Deus, tudo bem. Agora com esse evento, você sabe que o coração sempre bate só Brumax, Brumax, Brumax. Porque aqui você não está estressado, entre amigos, esse evento maravilhoso que a Rede TV Shop tem feito, nós estamos muito satisfeitos. Muito contente. E eu gostaria de saber uma coisa, que é a curiosidade de todo mundo. O senhor joga boliche? Olha, eu jogo, apesar de eu ser quase uma bola, mas eu jogo. Daqui a pouco a gente vai conferir então o senhor Gilberto aqui. Muito obrigado, senhor Gilberto, pela sua presença. Muito obrigado, viu? Uma pausa para o cafezinho aqui, enquanto o pessoal continua se divertindo. É o nosso Happy Hour da Rede TV Shop com o Rob Boliche. Conosco aqui a Nájila, também a Marilene, Solarium Interiores aqui também presente nesse super happy hour da Rede TV Shop, aqui no nosso Rob Boliche. Gostando da festa, Nájila? Ah, muito legal a festa, o lugar é muito bonito, o pessoal todo animado, e é sempre bom reunir os colegas de profissão, comerciantes também. É verdade, conversar fora do ambiente de trabalho é muito bom. E, aliás, falando em trabalho, uma parceria nossa que tem dado certo há bastante tempo, né? É, eu estou bastante, acho que uns 3 anos já na TV Shop, desde que abriu. E eu recomendo, porque dá um super retorno, o pessoal conhece a loja, vê os produtos. E vocês também são uns queridos, né? Obrigado. Ela que é uma simpatia, aliás, não só ela, como toda a equipe dela lá, Solarium Interiores também conosco. Muitos parceiros participando hoje, é claro, da nossa programação, e a Eletro Sem Limites não poderia ficar de fora. Conosco aqui o João, o César, aliás, uma parceria já de algum tempo, tem dado bastante certo, né, César? Isso, uma parceria de bastante tempo, que tem dado certo, graças a Deus, e acredito que vai dar certo aí por um bom tempo ainda. Vendendo bastante iluminação, aliás, tudo que precisa de iluminação tem lá na Eletro Sem Limites. O João, joga boliche ou não?
Ah, eu brinco um pouquinho. Quem quiser me desafiar, vamos brincar, hein? É, daqui a pouco o pessoal falou que vai haver um torneio aí entre os nossos parceiros, nossos participantes aqui dessa noite. Muito obrigado a vocês, tá bom, pela presença e sucesso cada vez mais na nossa parceria. Seu Gilberto da Brumax nos fez uma solicitação e é claro que nós temos que atender, que ele quer entrevistar uma pessoa muito interessante. É isso? O microfone é seu, então. Olha, muito obrigado. Afinal, esse evento só é proporcionado pela Rede TV Shopping, não é verdade? Por causa de uma pessoa muito especial. Aqui, inclusive, você sabe, o coração dele todo dia só bate Brumax, Brumax, Brumax. Aqui é o nosso amigo Ronaldo, junto com grandes amigos. Estou elogiando muito, Ronaldo, esse evento, agradecendo bastante, reunir amigos, colegas, e você realmente, como sempre, inovando. Eu sei que o seu coração só bate Brumax, Brumax, Brumax. Eu sei disso. Mas eu sei que você também é uma pessoa que gosta de ver os seus colaboradores, seus parceiros unidos e trocando essas informações. O que você está achando dessa noite? Estou surpreendido, né? Porque você acabou de falar que você queria ser um apresentador da Rede TV Shop, né? Isso, gostaria mesmo. Gostaria de ganhar bem. Tá contratado. Muito obrigado. Vamos selar agora aqui o contrato. Fechou. Apresentador da Rede TV Shop. Olha, vocês aí, ó. Marcos, Eric, não, todo despedido, tá? Que agora... Não. Essa equipe é nota 10. Essa equipe é fantástica. Não é à toa que você tem o pessoal unido e confiando no seu trabalho, no seu negócio. Obrigado. Aqui é uma família, né? Obrigado, viu? São uma família. Você é um querido da Rede TV Shop, um dos clientes mais antigos da gente. Obrigado, muito obrigado. Prazer ser seu amigo. Ah, obrigado, tudo meu. Você conferiu o nosso Happy Hour diretamente hoje do Hobby Boliche. Muita gente bacana falou conosco e é claro que essas parcerias continuam aumentando a cada dia. A você que esteve conosco, nosso muito obrigado. Estou parando por aqui e vou jogar um boliche a partir de agora.